E aí, galerinha, agora eu vou pintar. Tá bom, agora iremos pintar. E aí, galerinha, eu vou ter que cortar o vídeo porque senão vai ficar muito grande. Então, olha, eu vou ter que cortar a gravação. Quando eu terminar, eu mostro pra vocês. Quando eu vou pintar as outras cores, eu mostro para vocês. Tchau. E aí, galerinha, olha como é que ficou o dinossauro. Agora eu vou dar uma destacadinha, tá bom? Tchau. E aí, galera, gostaram do dinossauro? Então já deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Então, até o próximo vídeo.